Bom dia, meninas, bom dia, meninos. Olha eu aqui de novo, linda e maravilhosa. Só eu que acho isso, né? Olha ali a Tere. Bom dia. Bom dia. Tere. Hoje é Dia dos Pais. Eu vim aqui para dizer um feliz Dia dos Pais para os meninos, né, do canal, e para as meninas também que são pai e mãe, né? Porque tem muitas mães que criou o filho sozinhas, que são pai e mãe. São mais pai do que mãe, na verdade, né? Porque sustenta e tudo, né? E nós estamos indo à missa e pode ter certeza que eu vou pedir lá pro Divino Espírito Santo que tome conta da vida de cada pai do canal, de cada esposo, de cada menina e por cada menina que está aqui conosco, né? Vamos lá fazer oração para os pais. Depois, no decorrer do dia, eu vou mostrando mais coisinha para vocês. Confirmar-lhes a fé e fortalecer-lhes na esperança. Conservar a vida destes pais que estão aqui presentes, dai-lhes saúde e paz. Que os papais alcancem seus filhos, vos rendam graças, e a Virgem Maria, Mãe de Cristo, vos guarde e vos proteja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus vos abençoe, em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. De vossa vontade e sempre se alegre com os vossos benefícios. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Feliz Dia dos Pais e tenham um bom domingo. Amém. Coisas do que nos prova. Pai, proteja todos os pais da minha família, meu pai, pai dos meus filhos, meu benzinho e todos os pais do canal e todas as mães que também são pais. Amém, Senhor. Então, meninas e meninos, cheguei agora da igreja, que fui lá fazer as minhas orações, né? E pedir a Deus que ilumine todos os pais, né, do nosso planeta, da minha família, do nosso canal, né? E todos os pais que, direto ou indiretamente, têm convivência com a gente, né? Os pais do WhatsApp, os pais do TikTok, os pais vizinhos, né? Os pais amigos, a todos os pais, na verdade, né? E aí a homenagem que eu posso fazer, uma homenagem bem simplesinha para todos os pais, oferecendo essa missa, né? Que foi rezada em homenagem ao Dia de Todos os Pais, e eu fui, né? Gravei um pouquinho para homenagear os pais do canal, os esposos das meninas, que são pais, né? As meninas que não têm esposo, que são pais e mães dos filhos, né? Eu espero ter agradado vocês. Então, meninas e meninos, agora eu vou dizer umas palavrinhas de um poema que eu achei aqui, que eu acho que tem tudo a ver com os pais, né? Com os pais que interagem com os filhos, que vivem para os filhos, né? São tantos, né? Tem pais que abandonam, mas não deixam de ser pai. Mas a maioria são pais amorosos, pais cuidadosos, né? Zelosos pela família e pelos filhos, né? Então, vou fazer essa homenagenzinha para cada um de vocês, tá? Pai que dá vida, pai que dá calor, pai que alimenta, e pai que dá amor, pai que brinca, pai que ri, pai que ralha, mas sorri. Pai que mostra o caminho, que dá asas para voar, mas que te estende a mão se for preciso agarrar. Pai que impõe regras e limites com energia, mas que sabe educar com ternura, carinho e alegria. E foi essa homenagem, né, que eu fiz
para os pais, né? Espero que vocês gostem, né? Os meninos e as meninas e todos que vierem aí, que vê esse videozinho, dessa minha pequena homenagem, que eu desejo de todo o coração, toda a paz, toda a ternura dos filhos para com os pais, todo o carinho, todo o amor, né? Hoje eu não tenho mais o meu pai comigo, não tenho mais o pai dos meus filhos com a gente, mas de lá do céu, de onde eles estiverem, eles estão olhando por nós e olhando pelos filhos, não é verdade? A todos que têm um paizinho que está lá no céu, faça uma oração, entregue para eles, para que eles continuem zelando e cuidando de nós aqui na Terra, né? E vocês sabem que vocês são muito importantes para mim, que eu oro para vocês dioturnamente, que vocês moram no fundo do meu coração, que eu amo vocês desse tamanhão a todos os pais e todas as mães do nosso canal, todos os filhos, tá? Beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo ou vlog. Agora vão lá, faça churrasco, tomem sua cervejinha moderadamente. Se amem, se curtam hoje, nesse dia maravilhoso que é Dia dos Pais. Beijo no coração.